Jesus by the Mera M Laiha. Jesus Baswai M Laiha. Jesus Ba fatin-Fatin M Lamosu. Tamasa, Tamba Pulvo, Hakarakili, José Ramos Orta. E você não se lembra? A Toba Loro, Calantolo e a Vera Cruz. E a bem, a ministra vai se tudo bem, a última aula do Sérgio Mará, a bem. Pouco. Vere lá de lê, vere lá de naquele. A Gia mata, e a Cacuta. I don't have any. E leremos que prova agora que eles me. A minha música da volta do seu curso. Mas a minha campanha é a minha campanha de batalha, a minha campanha. É a minha cruna. Na cruna está a passar. Está a povo logo que eu não mata. Povo anterior, estamos muito bem, acontece a nós e a semana ainda, a semana na rua e retira ali Manelara. Demais. Povo Sinti, povo Anui, povo Aré. Nedudi. Ao ser a polícia para colorar José Ramos Orta. Oi, eu estou de Guilherme.